Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Da vitória pelo sangue de Jesus. Primeiro mistério. Clamamos pelo sangue de Jesus para que nos lave e nos purifique e nos liberte dos nossos pecados.